A TV é de 1950 no Brasil. Fazia-se muita política, e muita política. O Brasil era efervescente naquele período, mas a televisão era incipiente. Essa marca oficialesca no radiojornalismo, ela vem desde a sua origem. A marca do radiojornalismo brasileiro é uma marca, sim, chapa branca, com algumas honrosas exceções. 68 é basicamente um ano que marca uma trajetória de uso do cinema como contestação política, como espaço de militância política. Que militância que é essa? É uma militância contra esse cinema imperialista. Quem é esse cinema imperialista? É o cinema norte-americano. É o cinema do formato clássico. E você tem cineastas que vão tentar fazer cinema nos seus países já se contrapondo à atuação dessa indústria. Como diziam os militares na época, integrar para não entregar para os comunistas. E, de fato, a televisão era absolutamente oficialista, mas sempre sob uma feroz censura. A censura deu-se fortemente sobre os meios de comunicação e a televisão, a caçulinha desses três, jornal, rádio e TV, ela ainda não tinha um papel predominante político, mas já tinha censura. Por isso, a censura que ela sofreu foi menor. Rádio e jornal foram mais fortemente censurados por serem mais fortes. A retirada do ar da Rádio Jornal do Brasil, em duas ocasiões, 68 e 72, a não renovação da concessão da Rádio 9 de Julho da Arquidiocese de São Paulo, em 1973. Já que as pessoas vão ver TV, porque isso é inevitável, vamos mostrar o que nós queremos que elas vejam. Obviamente, o debate político primeiro estava fora da televisão. Adiante, 1960, 1965, aí a tecnologia foi evoluindo, passou a ser de interesse do poder o uso da televisão. Mas por que essas rádios eram toleradas? Porque nenhuma delas era líder de audiência. Elas nunca falaram para o povão, ao contrário da Rádio Nacional, ao contrário da Rádio Globo, ao contrário da Rádio Tupi, né? Ao contrário da Rádio Manique Veiga e de outras emissoras nos outros estados. Então, essa relação de ousadia só foi possível, né? Porque havia uma compreensão das autoridades de que aquilo ali não era tão ameaçador. É um cinema altamente militante, que vai resgatar, dependendo de cada país, né, as suas particularidades que são consideradas fortes. Por exemplo, no Brasil a gente já vem, desde 1955, com o Rio 40 Graus, do Nelson Pereira dos Santos, propondo um cinema que vai mostrar a classe, digamos, os pobres do país, né, a classe esquecida. No momento que você tem maior autenticidade, tanto no rádio quanto na televisão, é o ao vivo, né? Porque o ao vivo, ele a marca dele é o inesperado, é o improviso, né? Então, nesse momento, você tem realmente espaço para o conflito de ideias, o conflito de fontes, de informações. Yes, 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 yes